falo com toda a gente sem ter que sair da minha teia. O que é que foi? Uma aranha não pode ter um smartphone, queres ver? Com o WTF não há quem me agarre, pá. Estou sempre connected e tenho os meus amigos todos na minha rede. O Skype faz chamadas, faz videochamadas, faz ultra mega super videochamadas. Eu não ando aqui às aranhas. Com o WTF faço o que quiser no smartphone. E ainda tenho chamadas e mensagens sem pagar mais por isso.